Muito bem, tá começando mais um programa Fábio Souza com você ao vivo aqui na Fonte TV. Hoje, dia 10 de fevereiro, é isso ou 9 de fevereiro? 9 de fevereiro de 2024, o programa Fábio Souza tá começando no canal 5.1 para todo o estado de Goiás, canal 15.1 para Brasília e Distrito Federal, canal 584 para todo o Brasil através da Sky, canal 55 para todo o Brasil através da Parabólica e pelas ondas do rádio 92.3 FM. E é lógico que também estamos ao vivo pelas plataformas da internet. E da mesma forma, eu quero dar um boa noite para quem está nos assistindo ao reprise às 23 horas. Tá bom? Obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência. Do meu lado esquerdo, sempre ele, o canhoto da mesa, Robson Alves, hoje a extrema direita, vai lá. O canhoto da mesa. Aí não, já mudei, é extremo direito. Ah, então tá, pois é. Desculpa. Gente, olha, bom dia pra você, bom dia pro Fábio Souza aqui também, pra todo mundo que tá acompanhando a programação, né? A nossa produção toda aqui, obrigado pelo carinho. Olha, você pode participar também do programa sendo a nossa produção, por que não? Você pode opinar, sugerir, pode concordar, verdade, discordar, tudo isso aqui no QR Code do lado do Fábio aí, ó. Aproxima a câmera do teu celular que você já cai no WhatsApp 998369866. Muito bem, o programa tá começando, a gente tem muito assunto para tratar hoje, né? Vamos tentar tratá-los. E enquanto isso, antes disso, a gente lê o versículo da Bíblia para ver se a gente fica mais abençoado. Vamos lá. Fé e reflexão com Fábio Souza. Filipenses capítulo 4, verso 8, São Paulo apóstolo diz: finalmente, irmãos, pensem em tudo que for verdadeiro, tudo que for digno de respeito, tudo o que for justo, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, em tudo que houver alguma virtude ou algo de valor ou de louvor. Põe em prática tudo o que vocês aprenderam e receberam e ouviram e viram em mim, e o Deus de paz estará com vocês. Eu e você precisamos começar a mudar a nossa mentalidade, colocar nossa mente em Cristo Jesus, colocar nossa mente nas coisas de Deus, nas coisas do alto, porque isso sim gerará em nós paz. Até porque o texto de Filipenses, capítulo 4, ele fala sobre paz, sobre gerar paz em nossos corações. E isso advém da paz da nossa mente. E a paz da nossa mente só está quando nós estamos no foco da paz, na fonte da paz, no príncipe da paz, que é Jesus. 11 horas e 7 minutos. Programa Fábio Souza com você. Aqui a nossa polêmica é organizada. Muito bem, vamos lá então, Robson, continuar aí? Vamos lá, vamos trazer as notícias, as informações para você que está acompanhando o programa Fábio Souza com você. Gente, olha só, a Operação Tempus Veritatis, que chique esse nome, né? Hora da Verdade. Tempus Veritatis, é latim isso aqui? Latim. Veritatis é latim, certeza. Aí, ó. Gente, pois é, essa Operação Tempus Veritatis, deflagrada nesta quinta-feira por ordem do ministro Alexandre de Moraes, implica militares próximos do ex-presidente Jair Bolsonaro, que, segundo a Polícia Federal, estavam envolvidos na preparação de um possível golpe de Estado em 2022 para mantê-lo no poder após a derrota para Luiz Inácio Lula da Silva na disputa eleitoral. As investigações também indicam que o ex-presidente agora está proibido de sair do país e ter contato com outros investigados. Teria participado da elaboração de uma minuta de decreto que determinaria a prisão de Moraes e a realização de uma nova eleição presidencial. E também o ministro do STF ainda teria sido monitorado no final de dezembro de 2022 por um coronel da reserva que assessorava Bolsonaro. Em nota, a defesa do ex-presidente manifestou indignação e inconformismo com essa operação. Além dele, as investigações atingem o presidente do PL, Valdemar da Costa Neto, a quem a PF atribuiu o papel de fornecer recursos e estrutura do partido para difundir dúvidas sobre a integridade das urnas eletrônicas e contestar o resultado do segundo turno das eleições. Ele foi detido pela manhã porque guardava em sua casa uma arma sem registro que diz ter dado de seu pai. Outros implicados na operação são os generais Walter Braga Neto, ex-ministro da Casa Civil, Augusto Heleno, ex-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Paulo Sérgio Nogueira, ex-ministro da Defesa, Teófilo, e ex-comandante de operações terrestres e especiais, Mário Fernandes, ex-chefe e substituto da Secretaria-Geral da Presidência, Laércio Virgílio, general da Brigada Reformado, além do almirante Almir Ganier,
ex-comandante da Marinha, junto com outros oficiais, e todos eles, segundo a PF, integrariam núcleos de organização envolvendo na tentativa de golpe. Boa parte das investigações e da hipótese criminal desenhada pelo delegado Fábio Schorr, que conduz o inquérito, estão baseadas na delação premiada de Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, e que forneceu relatos e mensagens de celular que corroboram com as imputações. A PF ainda apontou o envolvimento de não militares, como ex-ministro da Justiça Anderson Torres, ex-assessor internacional Felipe Martins, ex-assessor da presidência Tércio Arnaud, e também o economista e influenciador Paulo Figueiredo Filho, o padre José Eduardo de Oliveira e Silva e o empresário Éder Balbino. Eles são investigados por disseminar as suspeitas de falhas no funcionamento das urnas ou por incitar comandantes militares a aderir à suposta tentativa de golpe. As investigações ainda não revelam o motivo pelo qual Bolsonaro teria desistido de levar adiante uma tentativa de ruptura institucional em 2022. A operação revelou que em novembro de 2018, Felipe Martins levou a Bolsonaro um documento que listaria interferência do judiciário no governo e que, ao final, decretava as prisões dos ministros Alexandre de Moraes, Gilmar Mendes e do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. Segundo a PF, o ex-presidente teria então solicitado ao assessor que fizesse alterações para retirar Gilmar Mendes e Pacheco das ordens de prisão. E dias depois, com a nova minuta em mãos, teria convocado uma reunião com os comandantes das Forças Armadas para apresentar a minuta e pressioná-los a aderirem ao golpe de Estado. Bom, tentarei ser o mais técnico possível e fugir de qualquer paixão ideológica ou paixão política ou qualquer coisa nesse sentido. Nessa operação, ela está fazendo uma investigação em cima de alguns militares, inclusive generais de grande monta, né, que são de 4 estrelas, inclusive, que é o maior nível que alguém pode chegar no Exército. Teve envolvimento aí de vários policiais federais fazendo essa operação Brasil afora, visitando casas, inclusive de apoiadores do ex-presidente da República e dos próprios generais. E, bom, em busca de mais informações nesse sentido, houve... inclusive ontem já revelado algumas cenas, alguns vídeos que foram achados nessa operação, inclusive uma certa, na sede do PL, uma certa carta, um certo papel dizendo que tendo um bojo, uma declaração de estado de sítio, né, que seria, né, uma hipótese que poderia ter sido. Hoje a defesa do próprio ex-presidente disse que é um material apócrifo, algo que estava no celular do Cid, do Mauro Cid, imprimiu, enfim. Essa investigação, como eu disse ontem, ainda vai dar muito pano para manga. É óbvio que o alvo do STF, o alvo do delegado Fábio alguma coisa da Polícia Federal é o ex-presidente Bolsonaro. Ele quer chegar lá, ele vai tentar fazer essas ligações, e o STF da mesma forma. E a gente tem que esperar para ver o que vai dar essa história toda, né? O que vai dar toda essa história. Tem algumas coisas muito intrigantes, e a própria decisão judicial de ontem, ela é assim uma peça muito intrigante, para não falar outra coisa, tá? Mas partindo pela tecnicidade do fato, né, eu não sou advogado, mas fui legislador durante 16 anos e presidi comissões como Comissão de Constituição e Justiça, então eu tinha que aprender um pouquinho de lei, eu tinha que entender um pouquinho de Constituição. Presidi a CCJ da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás por 3 anos. Fui membro da CCJ da Câmara dos Deputados Federal durante os 4 anos meu de mandato. Então, acho que eu entendo um pouquinho para fazer algumas afirmações. Entre elas, é que quando um juiz se torna alvo de uma quadrilha, de uma organização criminosa e etc, etc, ele não pode julgar a causa. Por quê? Porque o juiz, ele tem que ser imparcial, ele não pode ter parcialidade. Ele não pode ter parcialidade. Ele escuta os argumentos do procurador, do promotor, etc e tal. E ele escuta os argumentos da defesa. E ele toma a decisão. Até a Termes, que é a deusa do judiciário, que é o símbolo da justiça, né? Ela é até cega, né? Se vocês vão lembrar que ela é uma estátua cega. Por quê? Porque ela não vê o lado. Ela não pode ver um lado. Ela não pode dar...
favorável ao outro. Ela segura a balança da justiça e ele pende sem ela ver, né? Ela toma a decisão só com os fatos. Seria isso a ideia da justiça. Então, um juiz, quando ele é espionado, ou ele tem alguma tentativa contra a vida dele, ou algo contra a vida dele, ele não pode, se ele é citado, se tem alguma coisa contra a vida dele, ele não pode ser ele o juiz. Porque ele tem que ser, o juiz tem que ser imparcial diante dos fatos que são apresentados a ele. Então, geralmente não, sempre foi assim. No Tribunal de Justiça de qualquer estado, no próprio STJ, até o STF, até pouco tempo atrás era assim, é uma regra judiciária. Se eu sou o juiz, eu sou citado, eu tô fora, eu me declaro suspeito, passo o processo para outra pessoa julgar, porque esse juiz precisa ser um juiz imparcial. Esse é o sentido da justiça. Não interessa se o de lá de lá é bonito e o de cá é feio, se o de lá é corintiano e o de cá é palmeirense. O juiz vai tomar decisão baseada nos fatos, ela não vai tomar decisão baseada na sua paixão, na ameaça que foi feita, né, na sua imparcialidade, em qualquer motivo ou qualquer paixão. Então, partindo, repito, sendo o mais técnico possível, eu creio que os ministros do STF deveriam dar um jeito de nomear um novo relator, até para que os fatos de fato venham à tona, os responsáveis sejam de fato responsabilizados e que não pairem dúvidas em cima do nosso próprio sistema. Penso eu. Viu como eu fui... Sucinto, objetivo, direto. Né? E eu tenho outro comentário a fazer, Robson. Por favor. Eu vou ter que fazer esse comentário, você me perdoa. Quatro ovos, duas colheres de sopa de manteiga, duas xícaras de chá de açúcar, uma xícara de chá de leite, 4 colheres de sopa de chocolate em pó, 3 xícaras de chá de farinha de trigo. Agora tá na moda, tem que usar farinha de trigo sem ser branca, farinha de trigo integral e tal, enfim, que é mais saudável, né? Mas não é mais gostoso, tá? 2 colheres de sopa de fermento, tá? Aí você bate tudo na batedeira, tudo põe na forna e põe passar. Enquanto isso, você vai na panela, faz 2 colheres de sopa de manteiga, joga 2 latas de creme de leite com soro. Misericórdia, rapaz, haja calorias aqui, misericórdia, só a diabetes já foi embora aqui. 7 colheres de sopa, não, deixa eu terminar meu comentário. Não, mas é o creme de leite, eu gosto dele, zero lactose, porque não tem um soro. Ok. Aí não deve ficar tão gostoso também, né? Mas fica tudo bem. Tá bom, tá bom. 7 colheres de sopa de chocolate em pó, 3 colheres de sopa de açúcar. Você bate tudo ali assim na panela, fica aquele grosso, mas não deixa empolentar. O que que tá fazendo? Não deixa empolentar, tem que bater, tá? Senão fica empolentado e fica aquelas gominhas muito ruim. Tem que ser um caldo, né? Aí joga, quando assou, você joga por cima, parte, serve. Aí se minha mulher tivesse aquela, ela fala, aí compra um sorvete de creme e põe junto, que é uma delícia. Por que você dá? Dê meu comentário. Não, mas você tá dando receita aqui no programa de notícias? Exatamente, programa Fábio Souza, agora eu vou dar Virou receita. Virou culinária agora, Fábio? E daqui a pouco você vai falar sobre os passarinhos do pet, vai lá. Vamos lá para mais notícias, 11h17, gente. Poucas semanas após 2 operações da Polícia Federal terem como alvos parlamentares aliados a Bolsonaro, incluindo seus filhos Carlos, do Republicanos, vereador do Rio, para investigar alegadas práticas ilegais que ameaçariam a democracia, uma nova operação deflagrada na manhã desta quinta-feira envolveu o próprio ex-presidente. Na perspectiva dos parlamentares oposicionistas, a rapidez e a abrangência das ações de busca e apreensão da PF, juntamente com as recentes prisões efetuadas de auxiliares militares do ex-presidente, indicam, contudo, uma resposta imediata, tanto às declarações recentes quanto aos gestos dos próprios investigados em relação às suspeitas em pauta. É um contorcionismo jurídico para inibir a oposição brasileira, afirmou Rogério Marinho, líder da oposição no Senado. Ele chamou a atenção para o fato do ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, investigar o caso e, ao mesmo tempo, se colocar como vítima, o que, na opinião de Marinho, o impediria de julgar qualquer caso. A lógica processual. Mas vamos esperar para ver o que vai dar essa história aí. Vamos esperar as cenas dos próximos capítulos. Não é bom quando se mistura política com justiça. Não é bom. Também, olha, gente, eu jamais me posicionaria favorável a qualquer tentativa de golpe de Estado, né? Pelo contrário, repudio, né? Em
em todas as hipóteses. Qualquer, a democracia sempre, a república sempre, ela deve sobreviver. Mas tem que provar isso, né? Não pode ser baseado apenas em fatos ou falas, né? Daqui a pouco vão prender alguém só porque ele falou assim, quero matar, vontade de matar fulano. Só falar não quer dizer nada. Agora, se ele matar, ele tem que ir pra cadeia. Ficar lá 30, 40, 50 anos na cadeia pro mim, pro resto da vida, na minha opinião. Agora, só falar, imagina se toda vez que você pensou em, ou falou, vou matar alguém, você fosse preso, acho que 98% da população brasileira já estaria atrás das grades, Robson. Ah, você nunca pensou assim, vontade de matar fulano, você nunca pensou? Umas 30 vezes. Então, né? Enfim, só hoje. A vontade não é pecado. Só hoje? É, só hoje. Então tá bom, é isso, né? Mas enfim, pegar o pescocinho, tem que ser comprovado que de fato houve uma manifestação nesse sentido, né? O envolvimento de generais, enfim. É, esperar pra ver onde essa história vai dar, viu, Robson? Ainda vai dar muito pano pra manga. Me parece que esse ano de 2024 será um ano assim... Lá Brasil, né? Porque o Brasil, a gente morre de tudo aqui no Brasil, né? De dengue, de sarampo, de covid, de doenças, de câncer, acidente de carro, então nem se fala. De assassinato, então, meu amigo. No Brasil morre mais gente que na Ucrânia. Mais gente pro Israel, então nem se fala. Combinação Israel, morre menos pessoas do que... Em cidades pequenas do Brasil. Impressionante. Aqui morre mais de 50 mil pessoas assassinadas por ano. É índice maiores do que a da guerra da Ucrânia. É um negócio assim terrível, absurdo. Aqui no Brasil. Morre-se de tudo. Menos de tédio. Você me permite dar uma adenda? De tédio, aqui? A gente não morre. Eu achei interessante que ontem a mídia falou muito sobre a questão da minuta golpista que foi encontrado no Partido Liberal, no PL, Partido Presidente. Que na verdade era uma minuta de estado de sítio, decreto de estado de sítio. Isso. Aí, que encontrou lá, não sei o quê, papapá, o advogado se posicionou do ex-presidente Bolsonaro dizendo que ele havia enviado para ele a minuta de Mauro Cid, que foi encontrado lá. Sim. Para ele ler. E como o Bolsonaro não lê no celular, porque a tela é pequena, pediu para imprimir para ele ver. É o argumento do advogado, né? É. Aí tem esse argumento agora, né, que vai ser investigado pela justiça também. Olha, antigamente, por decisões até da própria Suprema Corte, da própria Suprema Corte atual, com mudança de um ou dois ministros no máximo, falava-se que rede social era conversa de boteco. Você lembra? Foi até acho que a ministra Carmen Lúcia, que usou essa expressão. Não, rede social conversa de boteco. Se a gente for dar moral para isso, hoje em dia, rede social virou um negócio... Se você fizer um comentário no WhatsApp, tem que tomar cuidado. Dá até Polícia Federal. Tem que tomar cuidado. Então, o Brasil tá muito diferente, gente. Tá um negócio muito diferente. Doido. Muito diferente, assim, doido, do que a gente espera e do que preconiza o artigo 5º da Constituição. Eu conclamo a todos os meus telespectadores e meus ouvintes a ler o artigo 5º da Constituição, a cláusula pétrea, aquela que não pode ser mudada. Aquela que em hipótese alguma pode ser mudada. Artigo 5º da Constituição. Dê uma olhada lá. Lê nas liberdades que estão escritas lá. Veja se nós... Né, para onde nós estamos indo. Vai. Pois é, gente, trazendo mais informações. O Supremo Tribunal Federal começa a julgar nesta sexta-feira o recurso apresentado pelo ex-presidente da República, Fernando Collor de Mello, a decisão que o condenou a 8 anos e 10 meses de prisão em regime fechado pelos crimes de lavagem de dinheiro e corrupção passiva. O julgamento será feito de forma virtual até 20 de fevereiro. Nessa modalidade, não há discussão. Os ministros votam pelo sistema do STF. Se houver um pedido de vista, o julgamento é suspenso. Quando ocorre um pedido de destaque, a análise é reiniciada no plenário físico da corte. O STF também vai analisar recursos dos empresários Pedro Paulo e Luiz Amorim, envolvidos no mesmo caso. Em maio do ano passado, o STF fixou a quantia de R$20 milhões por danos morais a ser paga pelos condenados, com correção monetária a contar do dia da proclamação do resultado. Collor também foi condenado a 90 dias multa, cada um deles definido como 5 salários mínimos à época dos últimos fatos alegados na acusação, que foi em 2014, e que corrigidos pela inflação podem ser mais de R$500 mil. Conforme a denúncia, entre 2010 e 2014, com a ajuda dos outros acusados, Fernando Collor de Mello teria recebido vantagem indevida para viabilizar irregularmente contratos da BR Distribuidora, entre eles o da construção de bases de distribuição de combustíveis, com a UCT Engenharia. A vantagem teria se dado em troca de apoio político para indicação e a manutenção de diretores da companhia.
É interessante esse caso do Collor, né? Primeiro, parece que ele não aprendeu nada, né? Foi caçado, teve tudo aquilo lá, foi inocentado no STF, enfim, mas ficou inelegível, né? E tudo que a Constituição manda, o que não aconteceu com a Dilma, né? Voltou a ser senador, foi eleito, parece que o povo de Alagoas deu uma segunda chance para ele, se tornou senador, foi reeleito senador e nunca perdeu a eleição passada, não foi reeleito pelo terceiro mandato. Ficou lá no Senado e fez essas peripécias dele, que nem há necessidade, mostra só a ganância do coração humano mesmo, né? Que longe de Deus faz tanta besteira, porque o cara é filho de rico, ele é terceira geração de rico, dono da Globo, do Alagoas, tem dinheiro pra caramba, mostra a ganância humana, mas parece que não aprendeu nada, e se envolveu e agora foi condenado na Suprema Corte, o STF condenou ele a 8 anos de cadeia e agora ele tá recorrendo. Eu aposto todo o meu dinheiro com você, Robson, que alguém vai pedir vista, né? O processo, né? A tendência é que alguém peça vista, né? E o processo ser travado e tudo mais. Mas me chama a atenção uma coisa interessante, porque essa investigação que trouxe à luz essa troca de favores, né, do Collor, né, de ter sido recebido propina para trabalhar do Senado em prol da construtora, ela veio à luz na Operação Lava Jato. E o Collor, então, vai para a cadeia enquanto outros estão sendo inocentados? Vai livrar ele também, que não, isso? Porque o STF condenou ele. Mas vai livrar agora. A mesma Suprema Corte que está liberando, é isso que eu estou querendo mostrar, a dicotomia aí. A mesma Suprema Corte que está liberando até o Dirceu. Pois é. Tá todo mundo de boa aí, Sérgio Cabral, etc e tal, Eduardo Cunha, todo mundo tá de boa, tá tranquilo aí. Está condenando o Collor, mas é no mesmo processo investigativo que teve. É interessante isso, não é? Você não acha? Eu acho intrigante. Dois pesos, duas medidas, intrigante. Alguns têm mais, outros têm menos. Eu acho muito intrigante, Você sabe que eu amo assistir o discurso do Collor. É que ele fala um português corretíssimo. Pelo amor de Deus, é um erudito, um gentleman. O português do Collor... O Collor e o Temer. Talvez o português do Collor seja um dos melhores portugueses do Brasil, da história dele. O português dele é corretíssimo. Eu entendo o que ele fala, é maravilhoso. É corretíssimo, assim. Usando palavras assim interessante, né? Bom que ele dá uma aula na cadeia pra turma lá, é bom, né? O pessoal tá precisando também. Meu Deus do céu. Apesar que ele, como ex-presidente, vai acabar indo pra uma cadeia especial, né? De chefe de Estado, né? Tem o termo correto jurídico aí. Então vai ficar numa cadeia. Se for igual ao que o Lula ficou, é com ar-condicionado, com esteira, recebendo visitas. Escolhendo o menu pra amorosas, enfim, 500 advogados visitando ele, enfim. Ele só não vai poder sair de lá da carceragem. O resto vai estar ali. Tá bom, né? Ele e o Temer. Seu Temer precisa de uma partilha de vez em quando, mas sim, fala muito bem. Valaluei. Fazê-lo-ei de maneira a simplificar a vida do brasileiro. É maravilhoso, meu bom. Bom dia, Fábio. Desculpa. Você não tinha terminado. Você terminou? Tudo bem. Bom dia, Fábio e Robson. Deus abençoe vocês também, meu irmão. Um abraço para vocês. Deus abençoe o Camilo. Obrigado, Camilo. Bom dia para vocês. Uma matéria como nós aqui nos ajuda, nós aqui. Não entendi. Depois você manda pra gente aqui direitinho explicando, tá? Bolsonaro sempre respeitou e respeita a nossa Constituição. Com tanta gente que teve no dia 7 de setembro de 2021, 2022, ele respeitou todos os brasileiros. Quem tá dizendo aqui, tá escrito gratidão sempre, mas é de Brasília. Ô, gente, assina aí, por favor. Coloca seu nome aí, filho. Bora. Fora Fábio Souza das Receitas. Queremos Luciana Mihadi. Você não é bomba da receita. Luciana, um abraço pra Luciana Mihadi. Você sabe que eu sei cozinhar, né? E cozinha bem. Cozinha bem, né? Eu comi não, mas reza a lenda que cozinha bem. A lenda, né? Bom dia, Fábio Robson. Vocês são bênçãos de Deus no Brasil. Essa perseguição ao Bolsonaro e a todos da direita só confirma a competência desses governos. Do STF, que tem a fazer, que persegue a direita de noite. Deus livre o nosso Brasil das garras desses. Falo de Brasília, é a Sina. É o seguidor do Pablo Marçal. Agora. Rapaz, vamos manter o respeito, rapaz. Enquanto não parar tudo, o Brasil vai acabar. Não adianta ficar só na fala, temos que agir. Cadê os patriotas? Serão todos presos? Quem tá dizendo aqui, deixa eu ver, Alice Nascimento. Obrigado, Alice, pela participação. É isso aí, né, Robson? Então, bora.
né? Bora para mais notícias, gente, olha só. Aqui, chegou, é. Porque aquela hora ele só, era só, o Patrício estava dando só a introdução. Ah. Vocês que são da área de comunicação são bem respeitados, tem como vocês, pelo menos, não sei se são bem respeitados, mas tudo bem. Já pelo menos foi. Falar por nós aí, por gentileza, nos acompanha. Falamos de você da nossa associação de moradores daqui do bairro Quinta da Boa Vista, de Aparecida de Goiânia. Meu nome é Patrício Cordeiro. Ok, depois você fala pra gente o que tá acontecendo. Aí eu passo pra produção, depois a produção, né? Vamos verificar pra você, amanhã a gente vê, tá? Porque não dá pra ver o vídeo agora. Essa sua receita saiu o quê mesmo? Bolo de chocolate, eu não falei não, Cíntia, desculpa. Não. Eu tô tentando... Sou ruim. É isso que você tá usando da minha cara? Ok, é um bolo de chocolate. Até agora eu tô tentando. O que que ele tá fazendo? Ah, eu sou muito bom de dar receita. Olha lá. É melhor ele dar com notícia mesmo. Com certeza. Ou pregar a palavra, né? Aí, vamos pregar a palavra de Deus. É uma bênção de Deus, muito difícil. Quem sabe, né? Vamos lá. Gente, Robert Hur, promotor especial que investiga o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, decidiu nessa quinta-feira que não há razões para acusá-lo criminalmente pelo manuseio de material classificado depois de deixar a vice-presidência em 2017. Era só parte verde para ler, mas tudo bem, vai lá. É a parte verde. Não, você começou isso. Vai lá, continue. Tá ok, vamos lá. De acordo com o promotor, o democrata de 81 anos, Joe Biden, né? Desculpa, eu que tô errado, né? Desculpa, Robson. Não, desculpa. Tudo bem. Vamos de novo. Começa, volta pra cá. Peraí. Vamos de novo? As notícias internacionais. Agora a próxima notícia, Robson Alves. As notícias internacionais. Vamos lá, vamos falar do Joe Biden, esse cara aí, olha só. Robert Hur, promotor especial que investiga o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, decidiu na quinta-feira que não há razão para acusá-lo criminalmente pelo manuseio do material classificado depois de deixar a vice-presidência lá em 17. De acordo com o promotor, o democrata de 81 anos tem problema de memória, o que dificultaria convencer o júri a considerá-lo culpado. Conclusão escreve que na época as conversas com Biden eram muito lentas. E ele parecia ter dificuldade para lembrar de eventos importantes como o ano da morte do próprio filho e o período em que desempenhou o cargo de vice-presidente na Casa Branca. O presidente americano é questionado pela oposição sobre aptidão para comandar o país. Vamos lá então, Robson, para a gente ficar um pouquinho com medo, né? Porque o homem mais poderoso do mundo, ele foi investigado, não sei se você lembra, no começo do mandato dele, o FBI bateu na casa dele de campo e do filho dele, e descobriu lá alguns documentos oficiais, bateu na casa do Trump também, né? Uhum. E descobriu documentos oficiais que eles não poderiam levar para sua casa pessoal. Lá nos Estados Unidos é muito sério você revelar investigações, não é nem investigações, segredos de Estado, é muito sério, dá cadeia, traição, é crime sério e tal. E pediram a investigação do Biden, veio o promotor dizendo assim, olha, eu não posso acusá-lo, porque ele não estava... Na época, nas funções mentais, o raciocínio dele. Então, muito provavelmente, ele levou os documentos sem saber ao certo o que aqueles documentos representavam. Você está entendendo o perigo disso? Nós estamos falando que o homem mais poderoso do mundo, o presidente dos Estados Unidos, não é nós que estamos falando, né? É o promotor, o meio chinês aí, qual é o nome dele? Robert Hur. Não é nem chinês, é coreano. Robert Hur, deve ser descendente de coreano. Ele está dizendo que o presidente dos Estados Unidos tem problemas de memória sério, que não pode ser, inclusive, processado, porque ele não tem acesso às suas faculdades mentais. Assim, a gente fica vendo as cenas dele caindo, andando meio, né, balançando, cumprimentando o ar, né, aquela coisa toda, às vezes leva pro lado hilário, mas se você parar para pensar, é uma coisa muito séria, Robson. Demais. E pode ser, inclusive, ser reeleito. Ele pode ser reeleito, né? Hoje, se a eleição fosse hoje, ele perderia, mas a eleição é em novembro. Imagina mais 4 anos, ele vai ficar com 85. E não é uma questão de idade, não, porque eu conheço gente de 80 anos que está muito bem, obrigado. Está muito bem, obrigado. O problema não é isso. Às vezes, uma pessoa de 50 anos que está com problemas de função mental, ele não pode ser o homem mais poderoso do mundo. Não pode ser nem presidente, não pode nem ser prefeito de cidade do interior, ué. Não deveria nem ser vereador. Você já viu o nível de certos vereadores aí? Que é uma coisa incrível, né? C de amor. A de coração. Já viu isso? Vi, sim. Rapaz, é um negócio assim. Então, não pode nem ser vereador de cidade pequena. Quanto mais presidente dos Estados Unidos.
É muito preocupante isso, viu, gente? É preocupante. Aí você tem um Putin do lado, aí você tem... É muito preocupante tudo isso, tá? Eu vou pro intervalo para você ficar refletindo nessa preocupação e lembrando da minha receita do bolo de chocolate. É bolo de chocolate, tá bom, gente? Vai lá. Apaixonados 2024, dias 10, 11 e 12 de fevereiro, com Vitim, Tel Hayashi, Pedras Vivas e Gabriela Rocha. Palavra com Apóstolo César Augusto e Bispo Rúbia, Bispo Fábio Souza e Bispo Priscila e muito mais. Apaixonados 2024, é imperdível. Faça já sua inscrição e participe. Queridos, aprender mais da Bíblia é fundamental na vida de qualquer cristão, ainda mais na história e os ensinamentos de Jesus. É por isso que eu estou lançando um novo curso 100% online, na qual você, no conforto da sua casa, do jeito que você achar melhor, você vai aprender mais sobre a história, os ensinamentos, os princípios e os valores de Jesus, descritos nos quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João. E assim, ao aprender mais da Bíblia, vai conhecer mais da natureza de Deus, vai se tornar mais íntimo do Senhor e mais parecido com Jesus. Se você ficou interessado nesse curso, tá aparecendo o link na tela ou acesse o meu site e você vai poder ter todo esse conhecimento à sua disposição. Aprender mais e mais sobre Jesus e assim ficar mais parecido com ele. Não perca essa oportunidade. Vamos explorar junto as escrituras e vamos nos aprofundar no conhecimento de Deus. Muito bem, de volta com o programa Fábio Souza com você aqui pela Fonte TV, canal 5.1, achou aí não, Robson? Canal 5.1, canal 15.1 para Brasília, 5.1 para Goiânia e Goiás, canal 584 para Sky via Brasil, né? Aliás, Brasil via Sky, 55 via Parabólica também, tá? Ô, gente, deixa eu apresentar para você a marca que mais cresce no mercado brasileiro. Quando a gente fala de moda, quando a gente fala de blusa, quando a gente fala de camisa. Eu tô falando da Lucinha Correia, é linda, é maravilhosa. As roupas da Lucinha são sensacionais, na melhor qualidade, fiscal lycra e muita coisa boa lá, que não desbota, não dá bolinha. Muito pelo contrário, é fresquinha, é ecologicamente correta e faz um diferencial danado de bom para sua vestimenta, para sua visualização. Se você aí de casa quer conhecer uma roupa que é confortável, encaixa bem em qualquer momento da vida, seja com estilo, seja em festas, seja em apresentação de trabalho, etc e tal, Lucinha Correia. Agora, se você quer uma roupa para ficar de boa, Lucinha Correia. Ah, agora você quer uma coisa mais elegante, mais fina, mais chique, Lucinha Correia. Tudo a Lucinha Correia tem para você. Eu tô falando de mais de 200 cores, estilos e etc. para você, tá bom? Tá interessado em conhecer a Lucinha? LucinhaCorrêa.com.br é o site dela, LucinhaCorrêa.com.br ou no Instagram da Lucinha Correia Oficial, tá bom? Lucinha Correia Oficial, tá? Pode passar o celular pelo WhatsApp aí e você vai no QR Code, lógico, e você vai entrar em contato com a turma da Lucinha, tá bom? Ok? Tá combinado? Se vista bem, se vista com Lucinha Correia, a qualidade que você veste e todo mundo vê. Entrega atacado e varejo, tá bom, gente? Brasil inteirinho, tá? E o resto fora do Brasil também. Esse é o estilo da Lucinha Correia pra você. Muito bom, 11 horas e 38 minutos aqui no programa Fábio Souza com você. Olha, o presidente Vladimir Putin, ainda com as notícias internacionais, disse ao Ocidente que uma derrota da Rússia na Ucrânia é impossível. Em uma longa entrevista com o jornalista americano Tucker Carlson, transmitida nesta quinta-feira, Carlson fez poucas perguntas difíceis e ouviu os pontos de vista de Putin sobre a história russa, retratando o país como vítima de traições ocidentais. O presidente russo defendeu sua decisão de invadir a Ucrânia em fevereiro de 2022 e disse que o Ocidente agora percebe, na verdade, que a Rússia não será derrotada. Apesar da ajuda dos Estados Unidos, Europa e OTAN a Kiev, ele também aproveitou para enviar uma mensagem ao Congresso dos Estados Unidos, onde os republicanos, sob a influência de Trump, estão cada vez mais relutantes em continuar apoiando a Ucrânia com armas e ajuda militar.
Vou dizer o que estamos dizendo sobre este assunto e que estamos transmitindo aos líderes americanos. Se realmente querem parar de lutar, devem parar de fornecer armas, disse ele. Quando perguntado se Moscou consideraria invadir outros países da região, como a Polônia e também a Letônia, que são membros da OTAN, Putin respondeu: não temos interesse. Pois é, o Carlston, né, que era o jornalista mais famoso e mais assistido dos Estados Unidos, saiu da Fox News, que ele tinha um programa passava todo dia à noite, de comentários, igual o nosso aqui, né? Só que nós não temos a audiência dele. Ele era o programa mais assistido dos Estados Unidos e do mundo. E ele começou a fazer essas entrevistas. E depois que começou a guerra, a gente tem que fazer essa... levantar a bola dele, porque ele está de parabéns, né, jornalisticamente falando. Depois que começou essa guerra, o Putin não tinha dado nenhuma entrevista, sabia disso? Só comentários. E o Carlson conseguiu essa entrevista com o Putin, né? E você está vendo, nós estamos vivendo um momento em que parece que os Estados Unidos estão até recuando, né? Eles estavam investindo muito dinheiro na Ucrânia, tá deixando de investir dinheiro na Ucrânia, enfim. Eu não sei onde é que essa história vai dar. Eu sou daqueles que acham que o Putin devia ser detido, devia ser parado de alguma forma. Mas com o atual presidente americano é impossível. É impossível. Ele não põe medo, ele não põe respeito, ele não põe firmeza. E só tem uma pessoa que consegue segurar o presidente da Rússia, Robson. Só existe uma pessoa no mundo, fora, né? Deus é Deus, né? Fora Deus, mas se você pensar em pessoa, só tem uma pessoa que dá conta de dizer pro presidente da Rússia, ó, fica quieto aí na tua, hein? É o presidente americano. Essa figura que tá na presidência americana não põe medo nem no Hugo Chávez. O Hugo Chávez morreu, não. O Maduro. Não põe medo nem no Maduro, vai pôr medo no Putin? Vai pôr nunca medo do Putin, né? É torcer para sobrar a Ucrânia para o ano que vem, se tiver um outro presidente, né? Conseguir estabelecer certos parâmetros para que o Putin seja detido e não continue fazendo o que ele faz segundo a sua própria vontade, tá bom? Olha mais informações, gente, agora a história dengue, viu? Não tá fácil para o brasileiro, não. Os hospitais privados de São Paulo registraram um aumento nas internações de pacientes com dengue. É o que aponta uma pesquisa divulgada pelo Sindshop São Paulo, Sindicato dos Hospitais, Clínicas e Laboratórios do Estado de São Paulo. Segundo o levantamento, 80% dos hospitais privados paulistas relatam alta nas internações durante o período de 29 de janeiro e 7 de fevereiro. Das 91 entidades hospitalares ouvidas, 51% informaram crescimento de 11 a 20% nas internações em leitos clínicos e 33% registraram crescimento de até 5% nesse tipo de internação. Já com relação a hospitalizações em UTIs, né, para dengue, 89% dos hospitais não relatam aumento, enquanto 11% apontaram crescimento de internações. A alta das hospitalizações em leitos clínicos ocorre em meio ao surto de dengue no estado. A faixa etária mais frequente entre os pacientes com dengue atendidos nos hospitais vai de 30 a 50 anos, para 68% dos hospitais, enquanto o tempo médio de internação é de 4 dias, Fábio. Pois é, a gente tem falado aqui o perigo da dengue, acho que já faz 2 ou 3 dias, tem aumentado muito os casos. É normal nessa época, em país tropical, aumentar. Eu nunca consegui entender por que não investigou ou não aprofundou as pesquisas, ou não se investiu ao longo do tempo pesquisa para extirpar essa doença, né? Me parece que agora criou-se uma vacina, eu não conheço ela, mas já está começando a vacinar criança. Era até bom a gente trazer alguém aqui no programa, Robson, para conversar com a gente sobre essa vacina da dengue, sobre a sua eficiência, sobre para quem é indicado, né, de que forma que ela foi feita. Me parece que não foi no susto como foi a do Covid, ela tem uma certa pesquisa de longo tempo, enfim. Então era necessário a gente saber como combater esse mal. Agora, a regra normal não é só cobrar do governo. O governo tem a sua responsabilidade, precisa, como eu disse sempre, cuidar do que é área comum, informar a população, combater essa alta de mato que tem aí nos lotes baldios. Diga-se passagem, Goiânia e Aparecida estão literalmente abandonadas, a cidade onde eu moro, tem mato de quase 2 metros de altura, então o que deve ter de proliferação da larvazinha do Aedes aegypti não deve ser brincadeira e acaba transformando em mosquito e picando. Mas a população precisa fazer sua parte também. Você precisa cuidar do seu quintal. O seu quintal não é responsabilidade da prefeitura. O seu quintal não é responsabilidade do governo. O seu quintal é responsabilidade sua. E isso tem que ser... E aí os fiscais precisam, pelo menos,
agir no sentido de fiscalizar. Por quê? Porque não adianta o Caleb cuidar do quintal dele e o vizinho dele não cuidar. O Caleb tirar tudo aquilo que dá água parada e o vizinho dele não cuidar. O Caleb vai ser picado e o vizinho também. E dengue é uma doença que pode matar, os casos estão aumentando de forma assustadora, pode trazer morte, enfim. É isso aí, tá bom? Tem gente indo pra UTI. Tem gente morrendo. Nossa, Deus é mais. Tem gente morrendo. Gente, se o Brasil não contasse com a regra da saidinha... Olha aqui, eu preciso falar um negócio aqui. Alguém, 6363 é Tocantins, né? Isso. Com todo respeito, Fábio Souza, você está do lado da ditadura da esquerda junto com o STF? Ele afirmou, ele não perguntou, não. Você está acreditando nessa mentira de esquerda? Hoje é Bolsonaro, Bolsonaro é que você colocou a sua imagem, é você. Hoje é Bolsonaro, amanhã a esquerda, o STF pode perseguir você. Esse cara não me assiste, não. Deve ser a primeira vez que ele está me assistindo, está me vendo. 63 não deve ser de Goiás. 63 é Tocantins. Tá maluco, cara? Tá doido? Ué, tá maluco? Não me conhece. Não me conhece, vai falar uma besteira dessa? Ué, eu luto contra isso há 10 anos, rapaz. Pega lá discurso meu na tribuna da Câmara dos Deputados. Ah, vai catar coquinho na esquina, rapaz. Que vergonha. Vamos lá para mais informações, vamos falar da saidinha. Olha só, se o Brasil não contasse com a regra da saidinha temporária na cadeia, o cabo José Silveira dos Santos, da Polícia Militar de São Paulo, não teria sido assassinado em Santos na quarta-feira, dia 8. Os dois criminosos que atiraram contra o agente de segurança estavam nas ruas graças ao benefício, apesar de condenações por tráfico de drogas. José de Souza Lima foi condenado a 12 anos de prisão em regime fechado em 2019 pelos crimes de associação ao tráfico e tráfico de drogas. Ele, no entanto, deixou a prisão pela porta da frente com aval do Poder Judiciário do país em setembro de 2022, sendo beneficiado pela saidinha. Não voltou para a cadeia e estava foragido desde então. Gabriel Oliveira dos Passos foi condenado em 2014 em processo no qual respondeu por tráfico de drogas. Apesar da sentença, que resultou em pena de 5 anos e 6 meses de prisão, permaneceu encarcerado por apenas 3 anos. Graças à saída, que deveria ser temporária em razão do Dia das Mães de 2017, ele não havia voltado para a cadeia. Depois de atirarem contra o cabo Silveira dos Santos Lima e se tornaram então alvo da polícia, Lima morreu ao tentar escapar. Pulou da janela do quarto andar de um prédio. Passos acabou internado depois de ser baleado por oficiais. O cabo José Silveira dos Santos morreu durante o trabalho. Ele foi baleado na lateral do abdômen enquanto realizava o serviço de patrulhamento no bairro Jardim João Manuel, na zona noroeste de Santos. Aos 46 anos, o policial integrava o 2º Batalhão de Ações Especiais da Polícia Militar Paulista. Silveira dos Santos deixou a mulher, suas duas filhas gêmeas, de um ano de idade. A onda de ações contra policiais fez com que a Secretaria de Segurança Pública de São Paulo deflagrasse uma nova etapa da Operação Escudo. Em meio à nova fase da operação, a SSP de São Paulo anunciou a recompensa de 50 mil por informações que levem a Kaique Coutinho do Nascimento, de 21 anos, conhecido como Chip. Ele é apontado como autor dos disparos que mataram o soldado Samuel Wesley na última sexta-feira, dia 2, em Santos. A denúncia pode ser feita por meio do telefone 181 ou pela internet via página web denúncia. Então deixa eu ver se eu entendi. O policial morreu, né, no cumprimento do seu dever, assassinado por alguém que saiu da cadeia na saidinha. Isso. Ele saiu e assaltou. É o que a gente falou ontem, né? Ontem, acho que na segunda-feira também. Os índices de pessoas que cometem crimes na saidinha são muito elevados para continuar tendo essa história, essa sem vergonhice. Os índices são muito elevados de volta ao crime, de retomada ao crime, e de pessoas que não voltam para a cadeia, que se tornam fugitivas. Tem que acabar com essa história de saidinha o mais rápido possível. Parabéns para o Zema, governador de Minas Gerais, que acabou com a saidinha. Lá no estado não tem saidinha. Vai ser, alguém vai entrar, com certeza o DH, o Direitos Humanos, vai entrar na justiça e vamos ver o que o STF vai dizer. Mas, esquece, meu amigo, saidinha tem que acabar no Brasil, tem que acabar com essa história. O Senado aprovou agora, inclusive da relatoria do Flávio Bolsonaro, o Senado aprovou agora o fim, não, aprovou na comissão, agora vai plenário, perdão. Vai ser votado no plenário do Senado o fim da saidinha no Brasil. Isso precisa ser aprovado, tem que acabar com esse negócio de saidinha do país.
Essa turma sai da cadeia e volta a cometer crimes. Esses índices são muito sérios, são muito relevantes. A gente precisa parar com esse negócio. Um cara cometeu um crime de assassinato, ele tem que cumprir a pena dele. Estuprador, crime hediondo, né? Tem que cumprir a pena dele. Não tem que ter progressão de pena, não tem que ter saidinha, não tem que ter... E não tem que ter ajuda, qual que é o nome? É auxílio defesa, o que fala? Não, auxílio defesa é da pesca. Auxílio reclusão. E não tem que ter auxílio reclusão. Ah, mas a família dele vai ficar desamparada. Não, quem desamparou foi ele. Ele que tomou a iniciativa de desamparar. Agora, se ele quer que a família receba uma ajuda, ele vai trabalhar na cadeia. Que o Estado disponha formas para ele trabalhar, para ele produzir. E o dinheiro não vai para ele, não. Vai para a família dele, vai para o filho dele. Vai para a mulher dele, para a filha, etc e tal, para a mãe. A coitada da mãe que fica lá todo domingo lá levando comida pra ele, chorando, chora todo dia por causa dele, que ele não se preocupou, que ele não pensou nele, nela, e por aí vai, tá bom? Aí, o policial deixou duas crianças gêmeas de um ano e a esposa. Quem vai cuidar delas? Pois é. Cadê os direitos humanos? Vamos fazer uma visita pra elas lá, vamos! Vamos lá, senhores deputados da Comissão de Direitos Humanos, da Câmara dos Deputados, vamos fazer uma visita pra essas senhoras? Horas. Pois é, não é fácil, tá? Vambora então, Robson. Bora, gente, 11h50. Saindo mais cedo de novo, você viu? Você viu, né? É. Tá tudo bem. Amanhã a gente traz, amanhã não, segunda-feira a gente traz a receita do bolo de milho. Uma delícia. Você começa falando o nome da receita, o que que será? Ah, tá. Eu vou aprender, eu vou chegar lá. É porque deixa eu fazer a soma aqui pra não errar, estou na rádio, já vai fazer 27 anos, 26 anos de rádio, quase 27 anos de rádio, é a primeira vez, ontem foi a primeira vez, hoje é a segunda, que eu dou receita. Receita do Então, por mais que eu esteja em rádio, em televisão, há tanto tempo, por mais que eu esteja em rádio e televisão há tanto tempo, eu não aprendi ainda, não sei dar receita, me perdoa, mas vou chegar lá, Robson, tá? Tá bom, eu creio que sim. Um abraço para você, bom fim de semana. Segunda-feira às 11 tem mais programa Fábio Souza com você. Um abraço e juízo aí nesse final de semana, hein, gente? Agora é final de semana de carnaval, né? Juízo triplicado, hein? Pelo amor de Deus. Tchau. Apaixonados 2024, dias 10, 11 e 12 de fevereiro, com Vitim, Tel Hayashi, Pedras Vivas e Gabriela Rocha. Palavra com Apóstolo César Augusto e Bispo Rúbia, Bispo Fábio Souza e Bispo Priscila e muito mais. Apaixonados 2024, é imperdível. Faça já sua inscrição e participe. Programa de Tudo um Pouco, agora em novo horário, sexta às 14 horas, com matérias sobre estética, saúde, comportamento, culinária, esportes e curiosidades. Apresentação Sandra Queiroz. Olá pessoal, agora estamos em novo horário, toda sexta-feira às 14 horas. Nossa reprise continua toda terça-feira às 20h30, aqui na Ponte TV Canal 5. E claro que eu conto com a sua audiência. Até lá! Olá, meu querido irmão, minha querida irmã. Eu sou o Bispo José Ricardo da Igreja Fonte da Vida Campinas e estou aqui na Fonte TV para fazer um convite especial para você. De segunda a sexta-feira, temos cultos 7 da manhã, meio-dia e às 19 horas. Sábado, às 19h30 horas. Domingo, 9 da manhã, 17 horas e 19 horas. Esperamos por você e toda a sua família. Venha participar com a gente na Rua Senador Jaime, número 1024, Setor Centro-Oeste. Mais informações, 3233-8724. Venha participar conosco. Que Deus te abençoe. Chamado de Davi. A responsabilidade do coração de Davi chamava a atenção de Deus. Davi mexeu no céu e o céu mexeu na terra.